Bonita festa, pá. Fiquei contente. Um velho cravo para mim. Bom dia, pessoal. 25 de abril em Portugal é conhecido como o Dia da Liberdade, o Dia da Revolução. Em 1974, Portugal estava em guerra contra alguns países africanos que ele havia colonizado. Isso é. Eles estavam resistindo tentando colocar para fora o invasor português. Incrível, no século XX ainda tinha colônia? Sim, no século XX ainda tinha colônia, não foi só o Brasil que eles invadiram. Bom, o ponto é que eles estavam perdendo essa guerra e a coisa estava muito feia. O esforço de guerra de Portugal para tentar manter essas colônias estava empobrecendo muito o povo e tinha muita gente contra. E existia um movimento mundial de descolonização. O exemplo da vitória da União Soviética sobre os nazistas, a União Soviética que vinha da Rússia, um país pobríssimo muitos anos antes, inflamou os povos do mundo. Os chineses em 49, os vietnamistas em 75, os cubanos em 59 e muitos outros tomaram para si o controle do próprio país e disse, aqui quem manda é o povo. Moçambique, Guiné-Bissau e Angola estavam fazendo a mesma coisa. O ponto é que o governo de Portugal que sustentava essa guerra não oprimia só os países na África, mas oprimia também o próprio povo. Uma parte das forças armadas se organizou para acabar com esse governo e fez um movimento chamado Movimento das Forças Armadas. Nossa Gabriel, mas militar se preparando para derrubar governo ruim, eles não eram inimigo do povo? Sim, às vezes são, às vezes não. Mas essa é uma conversa de outro dia. O ponto é que em Portugal as forças armadas tinham uma influência de esquerda muito forte. Não toda ela, uma parte. Essa parte que se organizou decidiu que no dia 25 de abril ia derrubar, ia tomar o poder do presidente fascista, Marcelo Caetano. E eles organizaram essa noite de um jeito parecido com o que a gente organiza uma ocupação. Como assim? Eles não tinham armas muito modernas, eles nem eram muitos, mas eles se organizaram de um jeito que deu um nó no resto do exército de Portugal. Como eles fizeram isso? Eles ficaram em alguns quartéis estratégicos e primeiro eles ocuparam uma rádio. E nessa rádio, às 10h55, eles tocaram uma música, chamada Depois do Adeus. E só quem sabia do movimento revolucionário estava ciente de que o primeiro movimento da revolução deu certo, ocupou a rádio. O segundo movimento era a música Granola Vila Morena, às meia-noite e vinte. Quando tocou, os tanques saíram, os caminhões saíram e começou a revolução. Começou como? E você precisava pegar o Marcelo Caetano. Quem ficou com essa missão foi a Escola Prática de Cavalaria. Eles marcharam até Lisboa, que é a capital de Portugal, tomaram primeiro o passo, depois o Palácio do Carmo. E lá ficava o presidente. Eles cercaram o presidente e disseram que não ia se disse que não ia se render. Salgueiro Maia, um capitão. O capitão é uma patente. Um pouco baixo, um pouco alto, uma patente meia do meio. Disse para o Marcelo Caetano o seguinte, ou tu sai daí, eu vou bombardear esse palácio com você dentro. Acabou. Ele disse que se renderia, mas ele não se renderia para um oficial de baixa patente como o Salgueiro Maia. E, os, e o movimento de capitães, que era o movimento das Forças Armadas, ficou numa situação difícil. Fala, poxa, mas nós não temos nenhum, nenhum general. Se apresentou um general... Que não era comunista, que não era de esquerda, mas para aquela hora era do que tinha. Ele chamava General Espíndola. E assim o Marcelo Caetano se rendeu e o General Espíndola assumiu como presidente provisório. Por dois anos esses se chamaram eleições, o Partido Socialista ganhou. E depois do dia seguinte, já que caiu Marcelo Caetano, o próprio povo, que a essa altura já tinha tomado as ruas com o incentivo dos militares, fez muitas coisas da revolução pelas próprias mãos. Quem estava sem casa, ocupou as casas. Quem estava sem terra, ocupou as terras. Era mais ou menos como se de um dia para o outro caísse o Bolsonaro e a gente fizesse ocupação no Brasil inteiro e disse: agora quem manda é o povo. Foi assim que aconteceu lá. Imagina se a gente tivesse forças armadas revolucionárias no Brasil e conseguisse derrubar o Bolsonaro como eles derrubaram lá. Bom, chama a Revolução dos Cravos para não deixar sem a história, porque em uma das praças que passou uma guarnição revolucionária tinha uma moça vendendo cravos. E aí, como era uma revolução pacífica, uma revolução contra a guerra, se tornou um símbolo revolucionário o cravo na ponta do fuzil. Gente, era essa história. Espero que inspire a gente. Espero que a gente vá aprendendo aos pouquinhos e com um pouquinho de organização a gente volte não só a fazer as nossas ocupações, mas seguir por esses exemplos e despeje, derrube esses presidentes fascistas. Bom dia.